Hoje a dica é de francês. Fleuve e rivière. Você sabe a diferença? As duas palavras se referem a cursos d'água, mas a diferença é que fleuve, em geral maior, deságua no mar, no oceano ou em um lago. A única exceção é o Okavango, que deságua no deserto do Kalahari, na Namíbia. Já rivière são cursos d'água, em geral menores, que desaguam em fleuve ou rivière, e essa distinção não existe no português.